Bom dia, meus amores, tudo bem? Hoje a gente aprendeu a música Marcha Soldado, né? Vocês assistiram no outro vídeo que acabamos de postar e vocês puderam ver sentir o ritmo da música. Mas, professora, o que é o ritmo? O ritmo, ele é como as coisas acontecem dentro de um tempo, né? Nós temos aqui o nosso relógio que conta o tempo. Quando este ponteirinho grande, ele dá a volta inteirinha no relógio, passaram-se 1 hora. Por exemplo, quantas vezes o ônibus passa no naquele ponto mais próximo da sua casa? Aí você talvez vai dizer para mim assim: ah, o ônibus passa de meia em meia hora, né? Pergunta aí para um adulto da sua casa: quanto tempo demora para passar um ônibus, né, no ponto aqui perto de casa? Aí ele talvez vai te dizer: meia hora. Ah, meia hora. O que é meia hora? Meia hora, aqui você tem um relógio inteiro. Meia hora é como se você partisse relógio no meio. Então, você vai ter assim, ó, metade do relógio. Então, quer dizer que passou um ônibus aqui, só depois que completar a outra metade é que vai passar outro ônibus. Então, a cada metade de hora do relógio, vai passar um ônibus. E isso vai ser sempre certinho. A cada meia hora vai passar um ônibus. Isso chama-se ritmo, porque as coisas acontecem de tempos em tempos. E quando a gente canta uma música, a gente precisa obedecer esse ritmo. No caso do Marcha Soldado, nós marcamos o ritmo 1, 2, 1, 2, né? Nós fizemos 1, 2, 1, 2. Porque os soldados, quando marcham, eles marcham nesse ritmo. Então, o ritmo do nosso marcha soldado é 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, marcha soldado, né? Agora vamos contar quantos soldadinhos nós temos. Vamos lá? De dois em dois. Um, dois, né? Vamos lá. Um, dois. Três, quatro. Cinco, seis. Sete, oito. Nove, dez. Vamos contar de. Vamos tirar agora. Vamos tirar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. De novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora vamos contar com os números. Agora vamos contar com os números. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza? Beijos. Boas brincadeiras, boas contagens.
Exercitem contar de 1 a 10, tá? Tchau, até.